acidente é nosso. Todd. Viu, eles subiram. Só pode. Boa. Correu lá atrás do ônibus. Lá. Caraca. Boa, pegou do busão. Quer subir? Vambora então. Quem? A lanterna lá em cima, hein? Viu? Vamos subir. Tá no busão? Cobre que eu vou correr ali pro 3, tá? Me cobre. Atira que eu corro. Todd. Todd. Eu não sei de onde tá vindo. Não tá no busão. Não tá. Fio. Vou entrar no busão.
acho que eles subiram. Acho que eles subiram, né? Tinha dois ali que estão no fundo. Tinha dois lá no fundo. Eles estão tudo nessa base quase. Aí eu não sei agora. É isso, dá uma olhada. Ó, saindo morto lá. Lá do fundo. Vou avançar, vamos avançar. Aham. Cobre aí. Cadê o resto? Vem, vem. Eles não desceram? Tem gente na escada. Na escada. Eles estão pra lá. Nesse carro. Acabou. Caraca, cadê os caras, mano? Tinha aí?